Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou o Chamos, hoje trazendo mais um vídeo para vocês aqui, uma lenda extra nesse sabadão, porque o Busca Sobrenatural, se você não sabe, vou te contar agora, é segunda, quarta e sexta, às 19h30. Mas hoje vai ter um vídeo extra aí para vocês, cara, porque eu tive uma ideia agora. Agora são 11h24 da noite, vou mostrar aqui, ó. Olha só, pessoal, 11h25 agora da noite. Eu postei esse vídeo aqui hoje, levei o boneco macabro para minha casa. E o que que acontece, pessoal? Eu trouxe esse boneco para cá já faz umas 2 para 3 semanas já, que ele tá aqui, tá no quarto do lado ali, tá na sacola, ainda não tirei ele dali. E pessoal, algumas pessoas me criticaram por eu ter trago ele aqui para minha casa. Eu não fiz Spirit Box, não gravei nada ainda com ele, mas eu tive uma ideia. Eu vou voltar lá na casa onde eu peguei ele, vou voltar hoje às 3 horas da manhã, agora é 11h25, acabei de ligar pro Jefinho, e ele vai comigo nesse vídeo, nessa operação, digamos assim. A gente quer ver o que vai acontecer lá. Lá nessa casa, eu quero ver o que vai acontecer lá depois que eu tirei o urso de lá. Eu quero saber o que vai acontecer na casa. Porque até então eu não conhecia a história do local. Eu sei que era uma imobiliária, uma ex-imobiliária, né? E quando a gente fez o Spirit Box lá na primeira vez, deu ruim. Tem uma entidade lá, tem alguma coisa ruim lá dentro dessa casa. E eu suponho que esteja dentro desse urso. Então eu quero ir lá hoje, voltar lá, ver o que pode acontecer na casa às 3 horas da manhã, tá? Porque às vezes que eu gravei o Spirit Box lá com o Jota não foi às 3 horas, foi um pouco mais cedo. Então, mas mesmo assim a gente conseguiu essa comunicação. Então hoje vai só eu e o Jefinho lá e a gente vai ver o que acontece, beleza? E dependendo do que acontecer nesse vídeo que vocês vão estar assistindo agora aí, eu vou gravar um Spirit Box com esse boneco aqui para soltar na próxima semana aqui no canal. Então fica ligado, confere as notificações para quando eu postar os vídeos aqui, vocês receberem os vídeos, beleza? Então é isso aí, pessoal. Assista o vídeo do começo ao fim para vocês terem a mesma adrenalina que eu e o Jefinho vamos ter de entrar nessa casa depois de ter removido o urso de lá, galera. 3 horas da manhã vai ser tenso. Essa casa provavelmente vai ser bem barulhenta, porque ela fica quase no centro aqui da cidade. Então aqui é trânsito 24 horas por dia. Então, por mais que seja de madrugada, talvez pode ser que tenha muito barulho, beleza? Mas vamos lá, vamos ver o que acontece nesse vídeo, pessoal. E aí, Jefinho, pronto pra encarar o bagulho? Vamos, cara, tô curioso pra ver aí, cara. Ficou de cara. Ei, só que é o seguinte, tu viu que eu levei o urso pra minha casa, sim, né? Ele não tá mais ali. E eu, quando fiz o Spirit Box ali, deu ruim. Tem um demônio dentro dessa casa aí, bicho. Então eu não sei o que espera a gente ali hoje sem esse urso. Por eu ter levado ele, sim, tá ligado? Eu não trouxe ele, tá lá em casa. Eu não gravei Spirit Box com ele nada ainda. A gente nunca trouxe nada de dentro do local, assim. É verdade, é a primeira vez que a gente pega Que a gente pega alguma coisa do local. Um objeto. Então é o seguinte, eu não fiz Spirit Box, eu não fiz nenhum vídeo. Ele tá 2 semanas já em casa, guardado na sacola. E eu vou gravar depois. Primeiro eu quero... Tu é louco levar pra cá. É, o pessoal me criticou bastante, cara, por ter levado. Mas, de vez em quando tem que comentar umas loucuras, né? Direito também, às vezes, né? Quer entrar primeiro? Vamos ver. Quer que eu entre primeiro? Tem que pular aqui? Tem que pular aqui, ó. Ah, tem que pular. Quer pular primeiro pra tu ver? Vai na frente, então. Segurei pra mim a lanterna. Manda a lanterna aí, manda a lanterna aí. Pode escrever alguma coisa ali. Consigo. Hã? E aí, Jefinho, o que tu achou do lugar? Cara, e a gente passa aí, cara, não vê isso aí, né? É, né? É meio fechado de mato, cara. Sim, pessoal, essa casa ela fica bem próxima do centro aqui da cidade, então... Eu tô com medo, cara, eu tô com medo porque eu levei o urso e pelos comentários que o pessoal falou no vídeo... Cara. Mas vamos, já que estamos aqui, vamos cair pra dentro. Cara, meu, essa casa é muito grande, cara. Pô, cheio de espinho aqui, tu viu? Ah? Ah, é aqui, ó. Ah? Tô ouvindo barulho lá dentro. Escuta, vem cá. Tem alguém aí? Ó, arrastou o bagulho. Ih, arrastou o negócio. Computador, cara.
O computador, cara. Não tem nada aí? Cara, não tem nada aqui, velho. Caraca, mano. O bagulho arrastou, cara. Pega aí. Tem alguém aqui, cara. Cara, mas aqui é só mato, velho. Dá também esse barulho. Tem gente aí. Eu acho que a entidade ficou furiosa que a gente que eu levei o. Só que cuidado, tá cheio de prego aí no chão. Bem aqui que tava o urso, ó. Ô, Jefinho, aqui que tava o urso, ó. Aqui? É. Aqui, ó. Aqui, ó. Porra, Fred. Isso aí, cara, isso aí tava aberto? Acho que eu não sei se eu passei por aí outra vez. Tu foi pra lá? Não, né? Cara. A casa tá toda quebrada. Eu acho que dá pra ter uma porta aqui do lado. É, aquele computador mexeu. Ó, prego aqui, ó. Cheio de prego por cima aqui, ó. Tem que cuidar onde pisa. É. Pisando um prego desse daí é daqui pro hospital, tomar injeção. Uma vacina. Sim. Só tô olhando pra baixo aqui porque é melhor garantido que. Tem que pisar no meio aqui nas telhas. Dá pra entrar aí? Dá. Você pode se manifestar novamente pra gente? Você tá bravo porque eu levei o urso? Hein? Esse cabo solto já tava aí também? Esse não, cabo que eu sabia. Não lembro. Também não lembro. Eu acho que não, hein? Esse corredor, cara. Você tá bravo porque eu levei o urso? Nossa, mano! Que é isso? Caraca, velho! Cara! Mil na nossa frente, cara! Olha aí as pedras voando, mano! Eu tô feio! Olha isso, cara! De onde tá vindo isso? De onde tá vindo isso, cara? Eu não sei, homem! Meu Deus, isso foi por céu! Olha aí! Cara, não dá pra chegar ali, cara! Como é que nós vamos andar em frente? Não dá! Você tá furioso porque eu levei a boneca, é isso? Porque... Tu não devia ter levado, cara. Não devia ter levado. Pô, isso aí foi uma péssima ideia, cara. Meu Deus do céu. Agora? Eu não vou passar aí, não, Jeff. Não vai. Olha, ó. Não vai, homem. Não vai, cara. Não vai. Em choque. Não dá pra passar aí, cara. Isso aqui vai voar em nós, enfim. Eu tô com medo de sair daqui, ó. Eu tô aqui embaixo da coluna, aqui, ó. Eu nem tenho onde ficar aqui, cara. Isso vem na minha cabeça. Quero ver o rosto. Tu não devia ter levado. Ei, fica embaixo. Nunca mais, cara, leva nada no local. Você tá bravo mesmo, é? Ó, tá ouvindo? Hein? Você vai continuar jogando isso? Posso passar aqui no corredor?
Hein? Eu acho que agora parou, cara. Eu acho que... Não, caramba, não dá mais, cara. Não dá pra passar, velho. Pô, eu achei que tinha parado, cara. Olha isso. Me ajuda a gravar isso. Me ajuda a gravar isso. Sensacional. Tá voando. Ei, tá voando dentro daquela porta lá, ó. Dentro daquela porta tá voando. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, cara. Cara, que perigo. O que a gente vai fazer agora? Vamos embora? Não dá pra passar? Olha isso, cara. Não dá pra passar, cara. Vamos embora. Ei, por isso que o telhado tá todo quebrado, Jeff. Por isso que o telhado tá... Ó, olha isso. Meu Deus do céu. Eu vou trazer o urso de volta, então, pra você. Eu trago de volta. Ô, Gil! Cara, não tem conversa. Não, cara, eu acho que a gente tem que pegar e ir embora, velho. Eu falei do urso, de trazer o urso de volta. Eu vou trazer o urso de volta. Mas eu preciso que você me dê a confiança de eu passar nesse corredor aqui. Se eu atravessar esse corredor e você não me atacar... Só se a gente der a volta, cara, o que tu acha? Eu tenho que ver o que tem naquela porta lá, ó. Não, aqui, ó, se passar por aqui, ó. Não, ali não tem como, Jeff, tá bloqueado ali de... Ei, vem cá junto comigo, vamos atravessar aqui. Aqui não dá, cara, porra. Aqui não dá pra passar. Tô indo. Ei, seguinte, a gente vai trazer o urso de volta, mas eu quero a confiança de você de eu atravessar aqui, hein. Tu vai arriscar? Eu quero atravessar aqui e eu quero que você não me ataque, tá? Isso vai ser uma maneira de você demonstrar pra mim que você quer aquele urso de volta. Pode ser? Eu vou passar, hein? Então tu pega e tu vai na frente. Eu não vou passar aí, tá louco? Então tu espera aí que eu vou atrás. Tá, vai na frente. Qualquer coisa, pelo menos um de nós fica inteiro. Pra ajudar o outro. Eu vou arriscar. E além das pedras voando aqui, tem prego no chão. Não, mas eu cuido pra cima, tá? Só cuida pra baixo aí. Não me ataque, hein? Cara, tu é louco, velho. Tu é louco confiar. Tem uns bagulho aqui louco pra cair aqui. Tava vindo aqui de dentro aqui, Jeff. E aí? Nada? Calma. Tem nada aqui, homem. Tava vindo daqui, ó. Tu acha que dá pra eu passar? Dá pra tu passar. Seguinte, ele quer que eu traga o boneco de volta. É o sinal, né? Se tu falou que ia trazer o boneco, ele parou de jogar, é porque ele quer o boneco. Eu vou trazer o boneco de volta. Ei, eu nem fiz Spirit Box com ele ainda, velho. E já... Tava vindo daqui, ó, Jafim. Cara, tu não vai acreditar, tinha uma cabeça aqui me espiando, velho. Aqui, no meio desses matos aqui, ó. Tem? Um rosto? Não tinha? Cara do céu! Sério? Ali, ó. No meio daqueles arbustos ali, ó. Tinha dois olhos me olhando ali, cara. Tu é louco, meu velho. Meu Deus. Pô, não brinca com isso, cara. Não. Tá vindo daqui, ó. Tá vindo daqui essas coisas. Cara, olha só, essa casa quebrou inteira, mano. Inteira. E agora, cara? Eu já entendi, então. Você quer o urso de volta, né? Cara, esse é o sinal. Esse é o sinal. Tem que trazer esse urso. Tem que trazer... Ah. Agora tu vai ter que trazer esse urso. Tem que trazer aqui. Vai ter que trazer o urso, cara. Mas é o seguinte... Não vou nem falar aqui. Deixa, depois eu falo. Não pode ouvir. Ó, tô indo embora. E eu volto aqui em breve já te trazer, tá? Eu vou voltar a trazer o urso pra você. Vamos sair daqui, Jeffinho.
Ô, Jefinho. Ó, que barulho é esse aí? Que barulho é esse aí? Não, aqui é a madeira que eu pisei. Oi. Tem que voltar com o urso, cara. Tem que voltar com o urso. Tu vai querer voltar hoje não, né? Não, hoje não, homem. Agora já é 3h15, 3h20 da manhã. Até nós voltar e vir aqui já tá de dia. Mas é o seguinte. No máximo 3, 4 dias nós temos que voltar a trazer isso. Só que eu quero fazer spirit box com ele em casa. Eu quero conversar com aquela entidade que tá dentro. Deve ter alguma coisa naquele urso, cara. E se sair e ficar na tua casa? Não fica. Deve estar, certeza? Deve estar no urso, cara. Eu vou conversar pelo Spirit Box, tá ligado? Se ficar alguma coisa na tua casa. Não, velho. Tem que acreditar que não fica. Tem que acreditar, cara. Ei, aqui, tá ligado? O Fiepa gravou aqui também nessa casa, o Rafael. Sério? É, tu não viu o vídeo, eu acho. Mas aqui... Aqui apareceu uma mão, cara. Um braço de alguém ali, ó, atrás do vidro. E agora esse vidro tá quebrado, ó. Quebrado, cara. Mas agora quebrou, o vidro tava inteiro, tá ó. Inteiro? E ficou até a marca da mão ali, quer ver, ó. Cheguei a ver. Mas a mão tava suja com sangue, alguma coisa não, assim? Era branca, bem branca. Aqui, ó, olha aqui. Ah, é verdade, velho. Esse negócio, mas isso aqui tava inteiro. Ele pegou e deu uma pancada aqui que ficou a marca branca aqui, ó. Ei, ali, ó. Ali naqueles arbustos que eu vi o rosto, eu acho. Ou era lá? Agora eu tô perdido. Eu vi você, hein? Deixa eu ver se foi aqui, né? Ah, mas aqui não tem nada, cara. Foi ali, ó. Eu acho que foi ali, ó. É. Eu acho que foi ali. Deixa eu vir para aqui para a janela de vida, entendeu? Que foi? Que foi? Ah, ali é um. Não, não, não bota ali. Ali tem morador, pô. Tem morador ali? Claro. É louco, sério? Esse cara aí já falou também. Ele veio entrando em contato comigo. Ele reconheceu o local? Ou passaram para ele? Que é algum parente, alguma coisa? Ele falou, ele confirmou o negócio aqui. Muito barulho aqui. Depois que eu levei o urso. Ele disse que o negócio aqui começou a ouvir muito estralo dentro da casa. Tem que trazer de volta. Claro, pô. Vem cá. Vai querer voltar ali? Eu te vi, hein? Olha só, cara. Eu pisei na ponta desse trevo, cara. Oh, olha ali, olha ali, olha ali, olha ali. Caraca, velho. Bem na hora que eu olhei. Bem na hora que eu olhei, homem. Eu acho que eu filmei. Bem na hora que eu olhei. Bem na hora que eu olhei. Cara, ó, e o prego foi? Pra cima, cara. Aonde? Aqui, ó, pra pegar a gente, ai, velho. Ai, ai, um prego enferrujado, homem. Ei. Olha ali, ó, mais um, ó. Mano. Ô, Jefinho. Ó, tá vendo? Tira isso pra daí, pegar cara. A gente, tira cara. Tira isso daí, ó. Cara, isso aqui caiu. Olha só. Meu, e olha o peso disso aqui, cara, é pesado. É pesado. Tu tem que trazer de volta o urso, cara. Ó, o peso, tu viu o peso? Não. Eu vou trazer um urso. Olha aqui o cachilho, olha o cachilho. Mas não, ele tava escorado na parede, né? Não caiu, né? Não caiu daqui, né? Não, não, esse aqui tava aqui. Tava escorado, né? Não, tava escorado, tava escorado. Não foi daqui que ele caiu, né? Vamos sair fora. Primeiro foi esse computador que arrastou, cara.
pula aqui em cima. Fica em cima do muro e pula aqui, ó. Aqui assim, ó.